Olá, amigos, muito bom dia. 10 de setembro de 2020. O que temos para hoje? Videozinho tutorial com diagnóstico e serviço passo a passo da troca de um pivô do Palio 2008. Aquele mesmo que estava aí ontem. Que eu fiz outro serviço, já não me lembro quais são. 48 anos. Desculpe, não lembro mais. Bom, o que acontece? O cliente chega, ó, cloc, cloc, cloc. Meu carro, quando passa no buraco, faz cloc, cloc, cloc. Geralmente, ou é terminal, barra direção, ou é pivô. Aí você levanta o carro e sempre encontra uma certa dificuldade de diagnosticar o pivô. Nunca terminal e nunca barra. Isso aí são fáceis de diagnosticar. Mas o pivô, como é que você começa a ficar cismado? Quando você começa a forçar a roda, você vê que não tem folga no terminal, não tem folga no braço. Tem uma folguinha, mas você começa a ter uma certa dificuldade. E às vezes não tem folga. Dependendo do carro, não tem folga. Já nesse caso, que quando está muito gasto, é só balançar que você logo vê. Agora tem o problema, né? Quando você pega um carro onde tem do mesmo lado pivô folgado, barra, axial e terminal. Mas nesse caso aqui era só pivô e eu vou mostrar para vocês. Primeiro, diagnosticando. Depois, desmontando e fazendo o serviço. Para fazer a análise de folga de pivô, essa pode ser uma das técnicas, porque existem outras. E essa pode não ser eficaz em todos os casos. Mas aqui, porém, esterça-se a direção, nesse caso, como o pivô que vai ser trocado é do lado direito, esterça-se a direção para o lado direito, apoia-se o joelho na roda e faça-se isso, de tapinhas. Empurre com a mão com um certo impacto. E vocês vão perceber a folga, como vocês viram aí atrás, naquelas imagens. Aí fica aquela pergunta, tem outra técnica? Porque eu vi um vídeo seu da Dakota, onde você levanta a bandeja. Dakota é completamente diferente. Na Dakota você levanta a bandeja, por quê? Contrário desse aqui, ela não tem mola helicoidal na frente. Ela fica alta por causa da barra de torção. A barra de torção é conectada na bandeja inferior e a bandeja inferior, através do pivô, puxa a manga para baixo levantando o carro. Então todo esforço está no pivô inferior que puxa a manga de eixo para baixo. Então, se você fizer um movimento contrário, lógico, se é através do pivô que ele puxa a manga, ali existe um grande ponto de esforço que vai gastar numa direção só. Se você levantar a bandeja por baixo, você vai eliminar a folga, deixando a manga solta. E com aquela alavanca embaixo do pneu da Dakota, você consegue ver facilmente a folga do pivô. E aqui, ele não tem esforço no sentido como da Dakota, porque não é o pivô que puxa a manga para baixo para deixar o carro alto. Aqui a maioria do desgaste é lateral. Então se você por acaso levantar o pivô, você não consegue verificar a folga. Eu vou mostrar para vocês. Ah, outra coisa. E se você levantar o carro e deixar ele assim, sem apoio de macaco, cavalete na bandeja, você também não consegue ver a folga. Mas eu vou mostrar dos dois jeitos para vocês. O que vocês estão vendo aí é a manga pivô na bandeja. Para fazer o teste que a maioria tem feito e não tem conseguido pegar o defeito, é só você colocar uma alavanca aqui entre a manga e o pivô e forçar. Esse movimento que vocês estão vendo é só uma torção, mas não é folga. Eu estou torcendo a bandeja, mas não estou conseguindo ver a folga que eu mostrei para vocês lá atrás, tá? Bandeja livre, sem o macaco forçando por baixo. Aí vou colocar o macaco, tá? Vou levantar um pouco. Pronto, já seria o suficiente. E repetir o movimento. Nada outra vez. Nesse caso aqui, se esse cliente trouxesse o carro e o mecânico analisasse com a
alavanca, que nem eu estou mostrando para vocês, esse pivô com folga não seria trocado. E volto a mostrar para vocês, só balançar um pouco. Que a folga aparece. Existe outra forma de ver folga de pivô? Tem. Desmonta tudo, tira a bandeja fora, leva para a bancada e veja na morsa. É a melhor forma que tem de você ver se o seu pivô está ruim. Arranca também o guarda-pó, que é onde fica a graxa, e veja na bancada. Ah, mas ele não está com folga. Mas está mole. Lembra de um vídeo que eu fiz de um Citroën Picasso lá atrás? O cliente reclamava. Surgia um barulho, levava no mecânico e trocava um pivô. O barulho sumia. Passava um mês, levava no mecânico, trocava um terminal de direção. Beleza, o barulho sumia. Passava outro mês, ele levava o carro de novo, trocava uma barra de direção. E nessa era mão de obra, peça, alinhamento e aí. E toda vez ele tinha que levar o carro, porque aquele barulho incomodava. Sabe aquele carro, que escuta, aquele cliente que escuta um barulhinho e fica incomodado? Parece ter uma pulga assim, cutucando ele. Pois é, era desse cliente. Eu falei pra ele, olha velho, vou fazer um vídeo e mostrar pra vocês. Todo tipo de articulação da suspensão, terminal, barra axial, pivô, mesmo que não tenha folga, mas se você consegue movimentar ele livremente, troque. É sinal de vida curta. Tá indo pro saco logo logo. Isso evita que você fique indo constantemente na oficina, porque aí você, toda vez que você faz um serviço grande na suspensão, ele acaba ficando mais barato, porque geralmente o mecânico cobra faz um pacote. E se você vai numa oficina toda vez trocar uma peça, e além dele cobrar a peça, a mão de obra, que acaba ficando mais cara na soma total, e ele também fazer um alinhamento de direção, acaba ficando muito caro. Então faz o seguinte, tá com barulho? Moço, desmonta isso aí tudo, eu não tenho tempo de ficar vindo aqui, eu tenho dinheiro para pagar, então vê o que tem de folga aí que eu quero trocar, porque eu não quero ficar vindo aqui. É a melhor forma que você tem de fazer um diagnóstico. Vai ficar caro? Vai. Mas aí você não vai ter que ficar voltando na oficina, reclamando de um barulhinho que apareceu, né? Tendo que pagar serviço várias vezes. Mas também é a chance que você tem de ser roubado, porque aí o mecânico pega, troca tudo, até o que não precisa. E você gasta um dinheirão sem precisar. Então tem que ter bom senso, leve em alguém que você tenha confiança, ou alguém que tenha sido indicado por alguém que já tenha feito serviço algumas vezes, tá bom? Eu vou continuar a desmontagem. Esse aqui é um vídeo bem caprichado de diagnóstico e um tutorial de como trocar o pivô do Palio, tá? Palio 2008. Então vamos começar o serviço. Carro já levantado no cavalete. Eu, como sou profissional, uso um macaco jacaré, tá? E nunca deixo de colocar um cavalete. Você, se tiver aquele macaco pequeno, aliás, se você tiver qualquer meio de levantar o seu carro e deixar numa altura que você consiga tirar a bandeja, serve. Muitos têm aquele macaco garrafa, muitos têm aqueles macacos de trocar pneu, né? Aquele macaco original que vem com o carro, que tem um fuso, que você se fode tentando fazer o carro levantar, e tem aquele macaquinho vermelho que é uma cópia menor desse aqui, tá? Que vocês estão vendo, macaco jacaré. Enfim, levantando o carro, eu sempre recomendo que vocês coloquem um cavalete. Não entrem embaixo do carro sem um cavalete. Depois vocês vão precisar de uma chave de roda, que no caso aqui eu uso parafusadeira, e um soquete longo 19. Vocês vão precisar de uma alavanca, marretinha e martelo de pena que eu uso. Chave 19, algumas, eu exagerei um pouco. Soquete 18, para soltar a bandeja lá atrás. E um soquete 10. Aqui um 10 por encaixe de meia, tá? E vamos ao serviço. Vocês vão ter que soltar o parafuso que prende o pivô na manga com uma 19 e com uma fixa. Nem sempre a parte estrela da ferramenta serve. Aqui com duas 19, uma soltando a porca que fica lá atrás e outra soltando, ou segurando o parafuso ou soltando o parafuso, tanto faz. Eu não vou usar a ferramenta para soltar, eu uso parafusadeira. E aí atrás, dois parafusos que prendem a braçadeira da bucha na carroceria com soquete 18. E o outro parafusinho 10 que está aí de araque. Não sei para que serve isso.
Uma pergunta que deve ter ficado no ar é: para que a marreta? Depois que vocês, ou antes, né? Depois que vocês soltarem os parafusos e a bandeja descer, vocês vão ter que bater aqui para destacar o pino que fica travado na manga, mesmo depois que vocês soltem a porca. Não adianta soltar a porca, colocar uma alavanca que não vai descer e nem bater aqui. Vocês têm que bater na manga. E vocês podem ver que fica um pouco machucado. Isso é normal, né? Aí você fala, tem ferramenta para isso? Olha, eu até agora não vi uma ferramenta que entre aqui para empurrar esse pino para baixo. Esse pino do pivô. Só assim. Pelo menos nesse caso. E nesse carro. Tá aqui a bandeja. Tá aqui a outra ferramenta que vai ser necessária. Uma furadeira de bancada e uma broca de 10,5. O certo é uma broca de 12. Mas 10,5 dá conta. Vocês podem... Com uma furadeira de mão, vocês também conseguem fazer. Vou fazer as guias com punção para poder fazer a furação. E uma outra coisa. As buchas de bandeja estão perfeitas, tá? Na minha vida eu troquei 3 buchas de bandeja de palha. Pivô troquei uma porrada. Você troca até 3 pivôs antes de trocar uma bucha de bandeja. Interessante. Quando é original, tá? Punção, martelo... E faça os furos guias para a furação desses arrebites, tá? Uma outra coisa que eu falei, que foi uma dica lá atrás, olha só. Você puxa o pino e ele volta sozinho. Se ele estiver assim, mesmo que não tenha folga aqui, pode trocar. Tá com a vida curta, tá bom? É uma dica que é bom levar em consideração se não quiser gastar com mão de obra mais uma vez no futuro próximo. E é assim que fica depois que vocês removem a cabeça do arrebite com a broca. E sintoma de que escolheu a broca do tamanho certo é quando a cabeça do arrebite fica grudada nela. No caso eu falei que o certo seria uma broca de 12,5, mas a de 10,5 é suficiente. 12,5 só para os arrebites da bandeja da GM, como foi no caso do Cobalt, que eu usei essa aqui e a cabeça do arrebite não saiu na broca, tá? Agora é só calçar o pivô por baixo, né? Você coloca um soquete que encaixe no arrebite e bata com alguma coisa para remover ele. Pivô removido, 3 furos livres. Isso aqui é o arrebite que prende o pivô na bandeja. Já notei uma outra coisa aqui. Estão vendo como o eixo está torto? Olha só como esse pino, eixo, ball joint... A bola fica aqui dentro, tá? Por isso que é ball joint. Bola de junção. Isso aqui pode estar influenciando no desgaste prematuro do pneu do lado direito. Consequência de cambagem negativa. Bom, vamos lá. Mas aqui tá bem claro que tá torto. Não tem dúvida. Olha que diferença. Esse é o pivô novo. E pivô montado na bandeja, agora ele é preso com parafusos que vem na embalagem, tá? É só vocês fazerem o serviço contrário, né? A instalação é só colocar no lugar que vocês tiraram, dar o torque correto em tudo, colocar o carro no chão ou fazer alinhamento com barbante até o cliente levar o carro para fazer alinhamento ou dispensar do jeito que está e ele sair daqui direto para uma loja para fazer alinhamento, né? O que seria certo. E uma outra coisa que eu preciso mostrar para vocês... Antes de torquear este parafuso da bandeja, onde vai a bucha que fica na horizontal, geralmente quando a bucha for deitada e o eixo dela, o pino de dentro, depende do aperto do parafuso, vocês vão ter que levantar a bandeja, tá? Para ela ficar mais ou menos na posição de trabalho quando o carro está no chão. Para vocês não destruírem a bucha por excesso de torção. Por quê? Se vocês apertarem esse parafuso com a bandeja baixa, o que acontece? Ela, quando você colocar o carro no chão, ela vai subir. E além de subir, ela ainda vai fazer esse movimento. E o que vai acontecer? Ela vai destruir o miolo por excesso de torção. Então, se você colocar ela mais ou menos na posição de trabalho e apertar, aquele movimento que ela faz com o carro em movimento, andando, vai ser suportado normalmente, porque ela tem uma certa tolerância à torção. Mas se você tiver que colocar ela a esse movimento, a esse esforço, torcida,
a vida útil dela vai diminuir bastante. Não é à toa que o cara chega aqui, eu coloquei bucha Axios, depois eu coloquei COFAP, mas não prestou, rodou um tempo, ficou uma porcaria. Por que será? Adianta colocar bucha nova, marca boa, e não saber instalar? E esse aqui é o famoso alinhamento provisório por barbante. Consiste em você passar um barbante em volta do carro, na altura do meio das rodas, como vocês estão vendo aqui, e prendê-lo num cavalete lá na frente. Tá? Esse é o princípio básico do alinhamento. Rodas da frente perfeitamente alinhadas com as rodas de trás. Tá? Volante na posição de andar para frente. Assim. E vocês veem. Ele está alinhado. Quando a tração é dianteira, ele tem que trabalhar alguns graus positivos. Isto é, um pouco mais aberto. E o fato do barbante estar livre significa que está bom. Quando eu digo está bom, é provisoriamente bom. A recomendação é, tire o carro daqui e leve direto para uma loja para fazer alinhamento. A regulagem vocês conseguem fazer com uma 13 combinada, com uma 22 combinada, soltando a porca do terminal que é presa ao braço e regulando mais para lá, mais para cá, até ficar assim. Cada vez que vocês mexem, recomendo que vocês venham aqui, caso não tenha ninguém para segurar ou uma trava de volante, porque toda vez que vocês vão mexer lá, vai mexer aqui. Aí vocês voltem para a posição e confiram outra vez, tá? E por enquanto é só. Carro entregue, cliente satisfeito. E se vocês gostaram do vídeo, mostre para os seus amigos, compartilhe nas suas redes sociais. A curtida de vocês é muito importante para manter esse vídeo em evidência, tanto na minha página do Face, como no meu canal do YouTube. Por enquanto é só e até o próximo vídeo, se tudo der certo.